banho. Aí depois nós volta aqui pra assar o milho. Assar o milho. Né, Leandro? É isso aí. Seu Mané chique. Então, galera, depois a gente volta aqui com a fogueira assada, ou pegando fogo, pra gente assar o milho. E vamos que vamos. Até já. Fui! É isso aí. Olha a história. E a galinha querendo se assar. Altura do fogo, ó. Calma aí. Vai. Fogo. Fogo agora. Olha aí. Olha o fogo. Aí, ó. Escuta aí, Mar. Olha. Ei!